beleza? Aqui quem fala é o Clone, trazendo com vocês mais um vídeo, pessoal. O vídeo de hoje é o seguinte: vocês por acaso não estão copiando e os vídeos estão saindo no canal, mas basicamente, pessoal, vou dar uma breve resumida só pra vocês entenderem o porquê que eu tô trazendo esse Spirit Box de hoje aqui. Rapaziada, quero trocar ideia com vocês aqui, papo sério, porque esse vídeo ele foi gravado com total... Não tava nem na lista de planejamento, tá ligado? Eu não sei nem como eu posso provar isso pra vocês, mas é uma parada muito delicada, tá ligado, pessoal? Porque envolve outras pessoas, outras famílias, e eu conversei com algumas pessoas antes de estar postando esse vídeo. Eu resolvi postar esse vídeo porque pode ser que dê conforto a grande parte da família e principalmente aos amigos também. Troquei ideia ali por cima ali com o Renato, troquei ideia também com alguns amigos ali mais próximos do Tenente, né? É, o Tenente Matias, que foi com quem eu me comuniquei, né? Não necessariamente, pessoal. Eu me comuniquei com o Tenente Matias, com a pessoa, e sim com alguém que sabe dessa informação ou que tá passando. Pode ser esse coelho, pode ter sido coelho, mas ninguém vai saber, tá ligado? Então por isso que eu tô postando esse vídeo, pra dar conforto à família, pra dar conforto aos amigos e pra ver que o mundo espiritual, mano, é um mundo muito, muito forte. Muito forte que ninguém pode duvidar, mano. O Tenente Matias, ele era um tenente da Polícia Militar. O nome dele era Marcos Antônio Matias, ele tinha 36 anos. Ele foi encontrado morto, pessoal, dentro de um apartamento. E ele era muito amigo do Renato Garcia. Eu não cheguei a conhecer, mas ele parecia ser um cara muito gente boa. É uma pena eu não ter conhecido ele, mas é... Eu queria dar esse recado nesse início de vídeo, falar que eu sinto muito pela morte dele, mas eu acho que pra família e pros amigos esse vídeo pode ser confortante, pode deixar o coração de vocês bem quente. Principalmente deixar vocês da família, amigos... Vocês que gostavam do Tenente Matias. Como eu falei, eu não faço a mínima ideia o porquê que o espírito, ou porquê que alguém veio dar esse recado pra mim. Talvez por eu ser a melhor fonte, ou talvez por eu ser mais próximo deles e mais ninguém conseguir dar esse recado, sabe? Enfim, pessoal, o mundo espiritual ainda é um ponto de interrogação. Ninguém voltou dos mortos, tudo é um teste. Meu total respeito pelo Tenente, pelos amigos, pela família, pela Polícia Militar. Novamente, eu começo esse vídeo muito triste, mas feliz pela notícia que vocês vão ver no final do vídeo, tá? Porque sim, ele se encontra num lugar melhor. Basicamente, eu tenho o quarto dos demônios, que é esse quarto aqui que vocês estão acostumados a ver, né? Basicamente, ele é um quarto que eu dividi. Aqui é mais pra filme, mais pra coisa, tipo assim, bonitinha. Tipo, tem a Annabelle. Não é bonitinha, mas vocês vão entender. Eu tenho o Chuck, é uma coisa mais tranquila. Tem o Chuck ali, tem a Annabelle aqui. Ó, tem até o Bob Esponja. Tem muita coisa aqui que é focada. Tem a boneca da Xuxa. Tem muita coisa aqui que é focada em filme. Então eu fiz um museu, né? Vamos dizer assim, um museu do clone de filmes. Basicamente isso. Que eu denominei com o nome, né, Quarto dos Demônios. Basicamente esse quarto, ele é pra ser um quarto mais light, vamos dizer assim. E aí por eu fazer os rituais, por eu invocar muita coisa ruim, eu criei a Casa do Capeta, que aí sim é o lugar pra eu fazer os rituais, pra eu fazer as coisas dos capetas, dos demônios, naquela casa, que é uma casa que, tipo assim, eu tenho do lado da minha casa, basicamente isso. E é o que acontece, pessoal, por eu mexer muito com essas coisas, acaba com que algumas coisas me acompanhando, mesmo eu fazendo do lado de fora da minha casa. Não sei se pra cá vocês sabem, mas aqui é meu escritório. Aqui é meu escritório, é onde eu edito os meus vídeos, ó. Eita, o PC desligou, mano. É onde eu edito os meus vídeos, é onde eu faço as minhas coisas, tá ligado? E quando eu tô sentado aqui, muitas vezes eu acabo ouvindo barulho vindo do quarto dos demônios, que é basicamente... Barulho aqui é normal, já se tornou algo normal aqui, mas tudo bem. Muitas vezes eu acabo ouvindo barulho vindo do quarto demônio. Eu até cheguei a gravar um vídeo, eu postei aqui no canal. Eu tenho certeza que tem alguma coisa presa ou alguma coisa aqui nesse quarto, tá ligado? O meu primeiro teste que eu vou fazer nesse quarto aqui vai ser o Spirit Box. O Spirit Box tá ali. E depois eu vou fazer uma Ouija, caso seja necessário. Eu quero descobrir o que, é que tem aqui nesse quarto, basicamente. E é só pra vocês darem um resumão aí do... O que que eu tô fazendo aqui, por que que eu tô chamando esse espírito, ou se ele tiver aqui, eu não sei, enfim. Eu quero ter uma conversa com ele pelo Spirit Box, tá? E é isso, pra quem não sabe o que que é o Spirit Box, esse pelo menos aqui, meu, ele é diferente dos outros, vamos falar assim, dos demais. Eu tenho dois Spirit Box, do Radinho, e tenho esse aqui, pessoal. Esse aqui eu comprei lá na gringa, tá? Ele já é um pouco mais diferente. É o cristal, ele canaliza a energia que você... É como, tipo assim, eu passasse a minha energia pro cristal e o cristal desse mais potência pra o Spirit Box, tá ligado? Aqui tem algumas pilhas também, algumas antenas. E é isso, vamos lá pro Spirit Box? Vamos lá. Aqui acendo essa luz para a espiritualidade me ajudar nessa sessão de Spirit Box hoje.
Deposito a minha energia no Spirit Box. Peço a aproximação de todas as entidades, por favor. Rapaziada, antes mesmo de começar o Spirit Box, eu sempre deixo ele um pouco ligado, porque antes, tipo assim, não de ficar perguntando ou coisa assim, mas é pra atrair energia e já pra ela ficar um pouco mais forte, tá ligado? Eu falo no sentido de deixar ligado e deixar ele rodando, pra se por acaso a espiritualidade estiver aqui dentro do quarto, ela já entender como que funciona o equipamento, tá ligado? Daí eu só faço a consagração, que é depositando a minha energia, e faço o começo do ritual, porque esse Spirit Box específico, ele precisa ter um ritual. Ritual não, né? São mais palavras. E que não deixa de ser um ritual. Então, vamos começar? Estou aqui reunido nessa sessão de Spirit Box, eu, Henrique, e gostaria de saber se tem algum espírito aqui nesse quarto. Tem algum espírito aqui comigo hoje? Se não, você consegue se aproximar de mim, da minha casa, da minha voz. Consegue se aproximar e vir aqui? Meu nome é Henrique, qual que é o seu nome? Eu tô sentindo sua energia. Você tá sentindo a minha? Eu gostaria de saber o seu nome, meu nome é Henrique. Você consegue se aproximar de mim, por favor? Eu tô sentindo a sua energia. Você tá sentindo minha energia? Você tá sentindo a energia? É só vir pra próximo desse aparelho aqui. Tá sentindo? Certo, eu preciso saber quem que tá aqui nesse... Eu preciso saber quem tá nesse quarto aqui. Eu sinto uma presença estranha nesse quarto. Meu nome é Henrique, qual que é o seu nome? Henrique. Isso, Henrique. Meu nome é Henrique, qual que é o seu nome? Qual que é o seu nome? Meu nome é Henrique. Alguma coisa quarto, não entendi. Eu não consegui entender. Você pode repetir, por favor? Sim, por favor. O que que você falou? Conhece quem? Tô ficando louco, velho. Conhece quem? Eu não entendi. Conhece quem? Conta o quê? Vamos recomeçar. Meu nome é Henrique. Henrique. Quem que tá aí? Renato? Quem que tá falando comigo? Sou eu, Henrique. Não,
Renato, é isso? Tá, eu tô falando então com o Renato. Meu nome é Henrique. Você consegue me ouvir? Tá. Quem que tá aqui? Quem que tá aqui? Quem que tá aqui? Não tô entendendo o som. Quem que tá aqui? Matias? Foi nessa hora, pessoal, que eu percebi o quão mais sério tava ficando esse Spirit Box. O que acontece? Eu escutei o Spirit Box chamando o Renato, só que acontece? Eu tenho outros amigos que se chamam também Renato, principalmente ligado à espiritualidade. Então eu achei que era um amigo meu, Renato, que é um amigo meu que frequenta a Umbanda, o Renato da Umbanda. Como eu tenho ligação com esse meu amigo, que ele é da Umbanda, eu liguei a esse amigo e não ao Renato Garcia. Daí quando falou Matias, sabe aquele estalo de dedo que eu acordei? Foi que daí eu me toquei. Okay, que não era esse Renato que eu tava pensando da Umbanda, e sim o Renato Garcia. Tô arrepiado, pessoal. Eu tô arrepiado, pessoal. Olha isso aqui, velho. É o Matias. O que você quer falar? Já explico pra vocês, pessoal. O que você quer falar? A cada palavra que o Spirit Box falava, caía mais a ficha que realmente era uma mensagem que eu deveria estar transmitindo para a família e para os amigos. E é algo muito confortante em saber que, independente de qualquer religião que você siga, que o seu amigo, o seu parente está num lugar melhor, ele está com Deus, né? Então, independente da sua religião, acredito que ele está na paz, né? Nossa, mas o Renato não era o Renato que eu tava na com a minha cabeça, pessoal. Tem um Renato que ele é da Umbanda também, ele é amigo meu. E aí quando falou Renato, eu lembrei esse cara da Umbanda, tá ligado? Amigo meu. Eu vou passar o recado pra ele, tá? Tá? E eu não lembrava do Renato Garcia. Eu lembrava desse Renato amigo meu da Umbanda. Vou dar uma resumida. Esse Matias, ele era muito amigo do Renato Garcia. E ele morreu, eu não sei do que. Eu não tô acompanhando muito bem. Eu só vi lá no Instagram. Mano, tô sem palavra, mano. Vou desligar essa parada aqui, né? Rapaziada.
Mas é só dar uma breve resumida. Esse Matias, ele era amigo, acho que era policial, alguma coisa assim, eu não cheguei a conhecer. Eu vi pelo Instagram do Renato que ele postou que um grande amigo dele tinha morrido. Acho que ele era policial, alguma coisa assim, não tô muito bem por da situação. Só cheguei a ver a história por cima, tá ligado? Porque como eu falei, quando ele falou, o Spiritbox falou Renato, eu achei que era o Renato que ele é da Umbanda, ele é amigo meu, colega meu. E aí quando ele falou Renato, eu lembrei dele, não que era o Renato Garcia. Daí quando falou Matias, daí foi que deu um estralo na minha cabeça, tá ligado? Caralho, tipo assim, bom. Obrigado, espiritualidade. Obrigado. Obrigado. Obrigado pela espiritualidade que veio aqui ajudar, tá? Obrigado. Eu acabei de ver que também que o Renato ele fez uma vaquinha para ajudar a família do Tenente Matias. Infelizmente ele deixou a esposa, deixou os filhos. Eu vou ajudar também na vaquinha. Eu vou estar deixando o link aí para quem se comover pela causa e poder ajudar, tá? Tá aqui na descrição.